O professor de esgrima do clube curitibano Atos Chuantes venceu a segunda etapa do Campeonato Brasileiro de Esgrima na categoria de espadas. Conheça o campeão que veste a camisa do clube. A conquista da segunda etapa do Campeonato Brasileiro de Esgrima no individual e por equipes na categoria espada já não é novidade para o professor do clube curitibano. Ele já havia sido campeão da primeira etapa e manteve a regularidade na segunda. Nessa segunda etapa eu também joguei muito bem, estava bem focado, tive uma chave assim, muito difícil, que há muitos anos que eu não pegava tanta gente forte numa competição brasileira. É, acho que de longe foi a competição assim, mais forte que eu joguei. E consegui jogar bem e impor o meu jogo e fui o vencedor. Então eu fiquei bem feliz, me mantenho agora em primeiro lugar do ranking brasileiro. Em 25 anos de esgrima, do infantil até o adulto, Atos já conquistou o Campeonato Brasileiro em 13 oportunidades. Mas a paixão de Atos pela esgrima começou cedo. Pode-se dizer até que é uma herança de família. Minha história na esgrima começa já pela família, porque eu sou a terceira geração de esgrimistas da minha família. O meu avô ensinou meu pai e depois meu pai ensinou a mim e os meus irmãos. Então a esgrima já está no sangue há muito tempo na família Chuantes. Mas agora o desafio deste atleta que já possui duas Olimpíadas no currículo é outro. Ser professor de esgrima e transmitir a sua técnica e paixão para os outros atletas. Durante toda a minha vida de atleta, eu sempre tive esse olhar assim do técnico, né? E eu sempre soube que eu queria trabalhar com esgrima, eu sou formado em educação física, então eu sempre pensei em como seria o momento depois que eu começasse a dar aula de esgrima. E agora chegou esse momento, então eu estou bem contente e eu acho que eu tenho muita coisa para passar das experiências que eu vivi, de competições, dos grandes eventos mundiais, tudo isso são informações bem legais que eu acho que vão enriquecer bastante, que eu tenho bastante coisa para passar para os sócios aqui do clube. É que ele faz brincadeiras legais e com essas brincadeiras a gente usa os passes da esgrima conseguindo treinar eles também. A grande diferença agora é que o Atos ele traz muita experiência prática e muito recente assim, do que ele tem adquirido. Assim. Então ele vem sempre tentando trazer coisas novas e aplicáveis assim, o tempo todo. Eu acho que essa é a grande diferença. Assim. O Clube Curitibano é um local que reúne muitas histórias diferentes e uma delas está aqui na esgrima. O Fernando foi companheiro de equipe do Atos quando eles eram jovens, com 8, 9 anos de idade. Na verdade, desde a infância, né, com 8, 9 anos ali, eu acho que era aquela coisa, assim, ele era de um outro clube, então tinha bastante rivalidade assim, quando era mais jovem, assim. E a gente nunca teve essa proximidade, ao longo do tempo foi se criando, assim, ao longo do vínculo das competições e tudo mais. A gente começou a participar junto de competições, sendo adversários, e daí depois parceiros de seleção, chegamos a morar juntos e agora estamos aqui como mestre e aluno. Hoje, os dois se reúnem aqui no Clube Curitibano, porque afinal de contas, largar a esgrima depois que você se apaixona é muito difícil. Eu acho que por ter começado muito novo já, sempre estar competindo desde o primeiro ano que eu comecei a iniciar na esgrima, então acho que a competição em si faz muita falta na minha vida. Então eu sempre tento, e essa época que eu parei fez muita falta, então sempre acabei voltando por isso até, pela falta de competir e treinar assim, de uma forma mais intensa assim, para a competição. O foco do esgrimista, que já foi 4 vezes campeão pan-americano, está em trazer novos atletas para a esgrima. Então, agora vai ser um desafio super legal que a gente tem pela frente, de encher de pessoas, de encher de crianças aqui no clube, que é o que a gente mais quer, nosso foco agora é esse. A esgrima se divide em 3 modalidades. A principal diferença é aonde eu posso tocar o meu adversário, em qual parte do corpo que vale ponto, e o formato do material em si. Então, a espada, ela tem um copo, que é a parte que protege a mão, ela é um pouquinho maior, ela é mais alargada. E os toques eu posso dar só com a ponta da espada em qualquer parte do corpo do adversário. É como se fosse o vale-tudo da esgrima. Qualquer lugar onde eu toco o meu adversário, eu ganho um ponto. E quem somar 15 pontos primeiro, ganha o combate. Já no florete, essa região do corpo onde eu posso tocar ela é mais delimitada, é só na região do tronco, incluindo as costas. Ou seja, se eu toco nos braços, na cabeça ou nas pernas, não vale ponto. E o florete eu também só posso tocar com a ponta do florete. Já o sabre,
ele é um pouco, ele é mais diferente, porque ele, essa parte que protege a mão, ela é redonda e recobre toda a mão. Os toques podem ser dados tanto com a ponta quanto com o lado da lâmina. E a região do corpo onde eu posso tocar, que vale pontos, é da cintura para cima, incluindo os braços e a cabeça. Então essas são as principais diferenças entre cada uma das três modalidades. Dentro destas modalidades, também existem as competições individuais e por equipes. No individual, quem faz 15 pontos primeiro ganha, né? E na prova por equipes, são três atletas de cada equipe que jogam, são três titulares, tendo um reserva. E existem três combates de cada equipe, vão jogar três contra os três, mas não é ao mesmo tempo. É uma dupla de cada vez e o outro atleta ele vai continuar a pontuação do anterior. Ou seja, são combates até 5 pontos, vai de 5 em 5, onde o meu companheiro da minha equipe continua a pontuação que eu deixei para ele. E assim vai somando até chegar em 45 pontos. E então, associado, que tal fazer aulas com o atleta olímpico? As aulas de esgrima aqui no Clube Curitibano são segunda e quarta-feira, das 4h45 às 6h15. Nas terças e quintas-feiras, as aulas são das 6h15 às 7h45. Então eu espero vocês. Parabéns, Atos, e que venham mais medalhas para você e para o Clube Curitibano. O Viva Esportes está terminando e a gente agradece a você que está sempre nos acompanhando. Não esqueça de acompanhar a gente no Facebook e no Instagram, nas nossas mídias sociais. Até semana que vem. Tchau!